bolo caseiro, bem fácil de ser feito, bem simples, só leva três ingredientes. Ingredientes que você tem em casa aí. Você pode estar utilizando ele para suas receitas caseiras, receita de amaciante, de sabão líquido, tudo que for cheirar, que tiver cheiro, você pode utilizar ele para fixar mais ainda o cheiro aí. Então, espero que vocês gostem. Se gostarem, deixe o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixe nos comentários o que vocês acharam. Faça seu pedido de vídeo também nos comentários desse vídeo que eu vou estar trazendo para vocês. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. De álcool, aqui eu estou utilizando 46, mas você pode utilizar o que você tiver em casa, 46, 92 e 70, todos vai dar certo aí para estar fazendo esse fixador. Uma colher de sopa de bicarbonato de sódio. Ó, esse bicarbonato eu já ensinei a fazer aqui no canal, só leva dois ingredientes, vou estar deixando no card para vocês aprenderem a fazer. E aqui eu vou estar utilizando 100 ml de glicerina. Ó, essa glicerina eu comprei na farmácia mesmo, glicerina comum. Mas caso você não encontre e queira fazer a caseira, eu já ensinei a fazer aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima. Porém, eu não recomendo muito você utilizar a caseira. É bom você comprar mesmo ela para fazer aí, para o fixador ficar com mais qualidade e durar mais tempo para uso. Então, pessoal, aqui eu vou iniciar, ó, adicionando meu bicarbonato no álcool aqui. Eu vou fazer nesse copinho mesmo de medida. Já adicionei ele todo. Agora eu vou mexer aqui. Você mexe bem. Agora eu vou vir adicionando a glicerina. Você vai adicionando aos pouquinhos e mexendo aí para incorporar bem. Ó, já adicionei aqui toda a minha glicerina. Agora eu vou mexer por 2 minutos para misturar bem e tá pronto o nosso fixador aí. Ó, mexi aqui, pessoal. Tá prontinho aqui o fixador. Você pode estar utilizando ele para amaciante caseiro, para sabão líquido também, para pegar o cheiro, para fixar o cheiro. Você vai utilizar na medida de 50 ml dele para cada 2 litros de amaciante, para cada 2 litros de líquido. No caso, 25 ml para cada litro de líquido aí. O líquido pode ser amaciante ou qualquer sabão líquido que você fizer. Você vai estar armazenando no recipiente fechado, de preferência uma garrafa PET. Eu vou estar mostrando para vocês. E vai estar armazenando na sua geladeira aí. É bom você identificar certinho para não confundir com outro, com outra coisa de comer, né? Ó, vou dar só uma mexidinha mais aqui para mim estar passando para o meu recipiente. Lembrando que toda vez que você for utilizar, você agita bem aí. Vou estar passando agora para minha garrafa. Já lavei, borrifei álcool dentro dela para ela ficar limpinha e higienizada, para não estragar o meu fixador aqui. E as próximas receitas que eu fizer aqui no canal, vou estar utilizando ele aí, ó.
Então, pessoal, tá prontinho aqui, ó, meu fixador. Aí eu vou identificar ele, como eu coloquei nessa garrafa PET, e você armazena ele na geladeira. Eu vou vir aqui identificar com a etiqueta, ó, já coloquei o nome fixador para amaciante. Agora eu vou pregar ele aqui, para o pessoal não confundir, né? E vou estar utilizando ele nas minhas receitas aí, ó. Super prático, bem mais barato que o do mercado. Ele é uma quantidade bem pequena, é em torno de 100 ml, bem caro aí. Então você vai conseguir fazer 500 ml dele. Então, pessoal, foi essa a nossa receita. Eu espero que vocês tenham gostado. Faça esse fixador. Deixa nos comentários o que vocês acharam, que ele fica ótimo aí. Eu vou estar trazendo receitas com ele. Então vocês vão gostar aí. E se gostaram dessa receita, deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça para você economizar aí, para estar utilizando. E já deixe seu pedido de vídeo nos comentários desse vídeo aqui que eu vou estar trazendo nos próximos vídeos aí para vocês. Então é isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye!